Aqui, ó, eu tô cortando essa lata. Aqui de Maceranduba, Otaúba, Maceranduba, Otaúba. Aqui, ó. Pra seca, tem essa seca aqui, ó. Olha lá, o cachorro tá comendo espuma lá, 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 lá. Vai ser a seca aqui, ó. Né? Aí tô cortando, rapaz, tô lascando essa lata aqui, ó. Que eu não posso comprar. Aqui tem muito aqui, ó. Tem muito aqui. Tem dinheiro, não. Tá feia a coisa.